Hoje tem mais fantasia. Queria que fosse um menino de verdade e queria ser seu pai. Com uma ajudinha especial. Mas fosse um boneco. Ele realizou um sonho, mas arrumou uma grande dor de cabeça. O que deu no meu nariz? A história de Pinóquio de um jeito que você nunca viu. Pinóquio? Gepeto. Quando a criança mente, o nariz dela acaba crescendo. Hoje, 15 para as 4 da tarde, no Cinema em Casa. Chegou Corpo e Salada de Frutas, com sabor de leite condensado. O CD com a trilha original da novela Pequena Travessa já está à venda. Um lançamento SBT Music. Experimente novo Danette Mousse, morango e maracujá. Três é demais. Para cuidar de suas filhas, ele arrumou uns ajudantes bem diferentes. É melhor você ir pro seu quarto. Agora, eles vão ter que se desdobrar para cuidar dessas meninas com muita paciência. Pior, ela só tem 3 anos, ela não pode te castigar. Um é pouco, 2 é bom, mas 3 é demais. Hoje, 1:30 da tarde.